Doğan Akanil regressou à Alemanha na quinta-feira. O autor turco-alemão tinha sido detido em Espanha depois de um mandado emitido pela Interpol a pedido da Turquia. Akanil é um conhecido crítico do governo do presidente turco. Eu diria que a caça ao homem conduzida pela Turquia falhou. Talvez seja por isso que esse homem está tão irritado e sente necessidade de me ameaçar. Mas, politicamente falando, a Turquia foi derrotada porque toda a gente vê que esse país está a perseguir pessoas gratuitamente. Akanil tinha sido detido nas décadas de 1980 e 90 na Turquia por atividades ligadas à oposição, entre elas estar à frente de um jornal de esquerda. O escritor fugiu do país em 1991. Desde 95 que vive e trabalha em Colónia, na Alemanha. Esta é uma das situações que tem vindo a aumentar a crispação entre Ankara e Berlim.